ecossistema, biodiversidade, conscientização ecológica, ecoturismo. Essas são algumas das palavras cada vez mais em moda nos dias de hoje. Mas o que estamos verdadeiramente fazendo pela preservação do nosso planeta? Estamos punindo os responsáveis pelos grandes acidentes ecológicos? Estamos mesmo preocupados em reciclar parte do lixo que nós produzimos? Como anda a qualidade da água que bebemos e do ar que respiramos? E o que comemos? Será que é certo a utilização de tantos agrotóxicos nas lavouras para o plantio? E nossas florestas? Estamos mesmo preocupados com o reflorestamento? O que nossos governos têm feito por estas questões ambientais? E a nossa comunidade participa? O que nossa empresa já fez pela preservação dos recursos naturais, fonte de suas matérias-primas? O que eu tenho feito? Estamos no final do século XX. Você é capaz de me responder até onde iremos chegar? Ainda não? Sem respostas? Preocupada com a preservação e conservação dos recursos ambientais e o desenvolvimento sustentável do entorno em que se encontra a maior estância hidrotermal do planeta, a pousada do Rio Quente Resorts realizou, de 5 a 9 de junho, a primeira Semana do Meio Ambiente, promovendo a integração entre seus associados, a comunidade do município de Rio Quente e clientes hospedados em seus hotéis durante o período. Ao todo, participaram do evento cerca de 1.300 pessoas. Durante a semana, foram realizadas diversas atividades ecológicas, culturais e artísticas dentro do complexo Pousada do Rio Quente Resorts e no Parque Estadual da Serra de Caldas, monitoradas pelos organizadores do evento e acompanhadas por alguns integrantes da assessoria de gestão e processos da companhia. Françoise de Mesquita, analista de qualidade e uma das organizadoras do evento, comenta a importância do turismo ecologicamente consciente. Cuidados ambientais e a consciência da necessidade de preservação, de conservação da nossa ecologia, trazem hoje, primeiro, para a nossa empresa maior competitividade no mercado e para nós, associados e a comunidade, é claro que melhor qualidade de vida. Por isso, todos nós temos que nos unir buscando economizar, buscando otimizar a utilização dos nossos recursos naturais para que eles realmente não se acabem, que a gente possa manter mesmo a nossa biodiversidade e mesmo trabalhar em prol de um futuro melhor e mais sadio para nós, seres humanos, para nossa família, para os nossos clientes e para a nossa empresa.
O evento contou com a participação especial de Luciana Dini Giannini Albuquerque, de Sorocaba, São Paulo, com 11 anos de idade, premiada pela Unesco entre crianças de 117 países por trabalhos realizados em defesa da natureza em suas comunidades. Sim, onde você anda tem uma vegetação diferente. Aqui tem uma árvore, você anda 5 metros, tem outra diferente. O cerrado é muito interessante, é muito bonito. Tem gente que não vê isso, né? Cuidar da natureza não é a única forma de salvar o planeta, mas antes de tudo é um dever perante Deus. Os alunos das escolas municipal e estadual do Rio Quente participaram de caminhadas ecológicas, brincadeiras aquáticas, trabalhos manuais, além de assistirem a filmes, palestras e peça de teatro, sempre abordando temas ambientais. Lázaro Cunha, assessor de gestão de processo, explica o que vem a ser a certificação ISO 14001, objetivo da companhia ainda para este ano. O processo de certificação ISO 14001 é uma série de atividades que a gente faz integradas visando a gestão ambiental. Bom, com certeza o que pode se esperar, a comunidade em geral e a região, é que nós iniciamos com esse projeto. Isso inicialmente é um projeto que faz parte de um processo muito maior, tá? Que é a conservação perene do meio ambiente. Então isso tem início, tem um start inicial e não tem fim. E o que a comunidade pode contar é com o que a gente já está fazendo, tá? Inclusive levando a comunidade, dando incentivo, fazendo palestras com o pouco que nós conhecemos, mas a gente poder estar levando as crianças, para a gente criar na comunidade em geral o conceito de conservação ambiental. Os associados da Pousada do Rio Quente participaram do ensaio da coleta seletiva do lixo e sua classificação. José Hernani Soares, analista da qualidade, nos explicou como se faz uma análise por amostragem da composição do lixo orgânico para fins de compostagem. Esse levantamento que nós estamos fazendo hoje aqui na primeira semana do meio ambiente, né, é justamente para nós termos qual o tempo de cura, né, qual o tempo de cura do composto orgânico, né, que nós vamos estar fazendo a compostagem, né. Todo esse material orgânico vai ser levado para um local, ele vai ser misturado com terra, vai ficar um determinado tempo. E nós precisamos saber realmente quanto tempo ele vai ficar lá, o chamado tempo de cura ou tempo de compostagem, até que todo esse material orgânico que nós vimos aqui se transforme em adubo orgânico, que possa ser utilizado em jardinagem, em contenção de encostas e até mesmo na produção de hortaliças. Os alunos da segunda a quarta séries do Colégio Municipal e Estadual do Rio Quente receberam explicações detalhadas do mioma do Cerrado em visita ao Parque Estadual da Serra de Caldas.
Atentos a tudo e curiosos, as crianças tiraram suas dúvidas e aprenderam um pouco mais sobre a nossa biodiversidade. Ao final do evento, foi realizado um plantio simbólico de 35 mudas de árvores nativas do Cerrado no Jardim do Hot Park. A solenidade de encerramento contou com a participação de várias autoridades locais, dos alunos do Rio Quente, de hóspedes e associados do complexo. De acordo com o senhor Carlos Divino de Maria, coordenador do Comitê de Direção da Pousada do Rio Quente Resorts, o evento surpreendeu os organizadores e participantes e promete ser o primeiro de uma série de projetos e ações que visam a conscientização da preservação e conservação do ecossistema em que vivemos e trabalhamos. Nós devemos atingir algo em torno de 1.300 pessoas com a nossa mensagem. Nós estamos levando uma mensagem de conscientização e de preservação do meio ambiente. Nós estamos falando com os associados da Companhia Termas do Rio Quente, com os nossos fornecedores, estamos falando com as escolas, preparamos um teatro para estar levando essa mensagem de uma forma mais dinâmica e mais participativa, de forma que as pessoas internalizem com mais facilidade os conceitos, de forma que a expectativa nossa está sendo as melhores possível. Foi um evento preparado com muito carinho e estamos tendo uma receptividade muito grande, principalmente dos nossos clientes. Somos um grande magneto solto no espaço, mas preso por determinadas leis que regem seu giro habitual, garantindo a vida a todos que aqui habitam como prova de amor daquele que o criou. Somos os seres mais inteligentes que habitam este magnífico planeta. Apesar de toda a inteligência que pensamos possuir, somos os seres que mais destroem e degradam nossa bela morada. Mas ainda há tempo para mudanças. Traçar os novos rumos de um planeta em que vivemos e nossos filhos irão viver dependerá de nossas novas e positivas ações. No começo de um novo milênio, viver num paraíso não deve ser exclusividade de poucos, mas um objetivo de todos. É a necessidade do ser humano ser preocupado com um mundo mais belo, seguro e saudável. Acredite, nós precisamos da sua ajuda. Seja consciente disso.